Passaram 50 anos, presidente, da ditadura, dessa parte tão triste na América Latina, mas hoje no Brasil as leis migratórias ainda veem o imigrante como uma ameaça, como na época da ditadura. O que o Brasil tem que fazer para mudar isso? Mudar, porque isso é uma coisa antiquada, ainda mais agora que nesse mundo que é intercomunicado, nessa América Latina que é composta de povos tão próximos um do outro, tem que mudar. Eu sou totalmente favorável à liberdade de imigração. Presidente, uns anos no Chile, o que poderia dizer-nos em espanhol para toda essa comunidade imigrante latina aqui na cidade de São Paulo? Eu he sido também imigrante, de certa forma, porque vivi em Chile como exiliado por muitos anos e aprendi a amar mais todavia a meus irmãos latino-americanos que vêm para o Brasil.